Olá, eu sou Raquel Carpegiani da Comunidade Recado e você está em mais um intervalo de segunda. A nossa pergunta de hoje é: bebida alcoólica, eu posso? Você pode? O que que você acha? Vamos lá, gente. O pessoal pergunta muito sobre aquele mito para cantores em relação à bebida alcoólica, se é verdade mesmo, né? Que aquece a voz. E também uma pergunta que a gente escuta muito nas missões, nos encontros, nos retiros para músicos, para artistas católicos é: eu sou católico, eu posso beber? Eu posso consumir bebida alcoólica? Então vamos pensar, vamos lá. Em relação aos cantores, queria dizer que isso é mito. E pior, é bem prejudicial à sua saúde, porque a bebida alcoólica, ela mascara, ela dá um efeito, uma sensação de dormência. Então, se você tiver com algum tipo de cansaço vocal, gripado, com alergia, você vai meio que disfarçar essa debilidade que você está nesse dia e você vai forçar o que você não faria se não tivesse bebido. E outra coisa é que, na verdade, isso vai, mesmo que você esteja bem, isso vai ser prejudicial porque o verdadeiro aquecimento vocal, ele é feito por exercícios, né? Que a gente já falou em outros programas, a gente pode repetir. Você entendeu? Então, na verdade, é um mito. Em relação a nós, católicos, ministros de música, nós que servimos ao Senhor, existem vários posicionamentos em relação à bebida alcoólica, mas tem um que eu tenho certeza que todos nós concordamos, que é o equilíbrio, na verdade, a temperança. Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. Existem pessoas que, por convicção, católicos, dizem assim: eu não bebo, porque eu conheço os efeitos da bebida alcoólica, eu tenho alcoólatras na minha família, eu quero fazer uma opção pessoal, eu não bebo, certo? Eu, no caso, não gosto de bebida alcoólica, mas de vez em quando, um vinho, muito de vez em quando, eu gosto, já até ouvi falar que é bom para a saúde. Mas existem também aquelas pessoas que bebem, né? Que bebem socialmente e bebem com temperança, com equilíbrio, sem passar do limite, sem se embriagar, né? E essa pessoa, isso só traz, é o vinho que traz alegria ao coração e não que traz acidente no trânsito, que traz tanta coisa ruim, né? Às vezes briga, às vezes vergonha, porque a pessoa sai de si, tá certo? Então espero ter ajudado você. Deixa aí seu comentário. Tá gostando do programa Intervalo de Segunda? Curte, compartilha, se inscreve no nosso canal.